TikToker pega cachorro errado em pet shop e viraliza ao revelar confusão. Fabiana Barros compartilhou a história no TikTok. No vídeo, que já passou de 7,7 milhões de visualizações, ela aparece junto com o filho dentro do carro, e com um outro cão da raça Yorkshire no colo. Rindo, ela conta que acredita que trocaram seu cachorro. Em seguida, tentou chamar a cachorra pelo nome, mas sem sucesso. Luna, Luna, Luna. Gente, não é meu cachorro.